E aí, Betinho? Bora. Vamos caçar uma lenha pra nós fazer uma fogueirinha pra nós, que o São João tá chegando. Tá chegando. Já ali na frente, a semana passada, viu uma filha, Eu também vim naquele dia, não foi? Foi. Uma ruma de lenha boa. Esse não. Oxente, eu escutei um estralo de lenha ali. Mas quem tá ali já pegando nossa lenha? Mas, rapaz. homem. Deixa eu fazer um meio desses dois trapaceiros. Que é isso? Que é isso? Uma bomba, rapaz. Só da prevenida agora. Boa, viu? Pensa numa lenha boa. Pensa numa lenha boa. Que é lenha, viu? Pensa numa lenha engraçada. Vai dar uma fogueira. Ai, meu Deus! Já começou a soltar fogo, já começou a soltar fogo. Também o cabal, vocês com os olhos de barata da moleste, nós vem, Lula da mulher. nós passou aqui a semana passada aqui, tava essa lenha da gente, vocês hoje já estão pegando, rapaz. Você entrega a lenha da Tá gente, vendo essa rapaz. fogueirinha aqui, rapaz? E coisando aí, mas porque São João se avexou, São Pedro se avexou, se agoniou. Já começou a soltar fogo antes de fazer a fogueira? Começa a lenha da gente. Pois é. Agora vocês tiraram essa lenha toda, que essa lenha não quer aliar é nós. Poxa, assim que tá bom, você aí já Essa linha tirou. aqui é minha, meu amigo. Sai de perto da minha linha. Essa linha aqui é minha. Na semana passada, homem. Ô, segura aqui, esse celular, segura aqui. Oxe, mas meu amigo. Ó, escuta, deixa eu dizer um negócio Diga você. Essa lenha é da gente, homem. Tá, por nenhum nem outro leva. A cor da molesta. Esse ladrão de lenha do Cebola. Oxe.